Estamos em direto do Palácio do Belém, onde, dentro de momentos, iremos assistir à cerimónia de condecoração de Pedro, Miguel e Andreia, com a Ordem de Torre e Espada, a mais alta condecoração do Estado português, que só pode ser concedida de 10 em 10 anos e cuja atribuição tem que ser sujeita a referendo nacional. Bom, parece que a cerimónia vai começar. Vamos então seguir este momento histórico que coloca merecidamente Pedro, Miguel e Andreia no Panteão Nacional ao lado de outros célebres heróis como Dom Afonso Henriques, Nuno Alves Pereira, Centro Comercial Vasco da Gama, Rotunda do Marquês Pombal e, mais recentemente, Nossa Senhora de Fátima, Amália Rodrigues e Eusébio. Pedro, Miguel e Andreia tornaram-se heróis nacionais ao enfrentarem corajosamente, durante 21 horas, a ameaça de uma bomba no decorrer de um rapto que a TTV transmitiu em direto e que já deu origem a 4 livros, 3 telenovelas, uma das quais em coprodução com o Brasil. Sabemos ainda que um conhecido produtor de cinema já comprou os direitos da história e que o filme estreará numa sala perto de si no próximo Natal. Entretanto, o túnel escavado pelo pai de Pedro foi declarado Património Nacional. A TTV planeia ainda transmitir em direto o casamento de Miguel e Andreia, que se realizará na mais conhecida cela do país e pediu ao Vaticano a anulação do casamento de Pedro para que este se possa casar outra vez com sua mulher também com transmissão. Eu sei que sou uma ignorante, uma analfabeta, nunca andei na escola primária. Só que diabo.